Bom dia, pessoal. Boa tarde, melhor dizendo. Acabamos de acordar, sábado, de tarde, não de manhã. E vou mostrar para vocês aqui o sofrimento que o Ricardinho teve para dormir essa noite. Vamos chegar no quarto do Carlão para ver o trator, como o homem ronca. Como vocês podem ver, o homem